microfone está aqui escrito aqui em frente. Uma rosita aqui. Aqui não se pode virar à esquerda. Não. Dona Suzana Cabeleireira. Thank you.
direita, Vitor hier right, und René hat rot. Someone is coming. I think. Oh, come on. Rua principal, Main Street, da Torre. Autostrada. Here is the highway. Olha aqui a área problemática. Here is problematic area. Esquerda, left, gauche. One comes.
and street ends here. Direita, right, what? Outro bairro sul. Minha Paulinho, tudo por aqui. Então. Amigo meu, Paulo, vem de Caracóis. De novo a autoestrada, again the highway.
A partir daqui já foi filmada. Ninguém. Não vem ninguém, vamos em frente. Vou parar isto, vou fazer o próximo. Lá está uma rua sem nome. This is a street with no name. I don't know why. Não sei porquê, mas pronto. É sempre paralelo à autoestrada. It's always parallel with the highway. Bom, onde vai? Ok. À esquerda e à left e se aguche. I know, eu sei, não tem saída. Eu sei, vamos aqui tipo. Je connais très bien cette village là. I know very well this village. Conheço muito bem esta aldeia. Será talvez uma rua sem nome? Perhaps a street with no name. Right. Certo. Let's start back. À direita, aqui à direita, e se à droite. Sorry. Thank you.
direita, right, what? Última rua a ser filmada. Last street to be filmed. C'est la dernière rue à être filmée. Oh yeah. Quase a chegar ao fim. E acabou. It's the end. Ora bem, esta é então a última rua da torre a ser filmada. Portanto, esqueçam o que eu disse anteriormente. This is the last street to be filmed here in this village. So dismiss what I said earlier. But este é o do bairro. But ok, proceeding. Continuando. Portanto, já sabem, peço imensa desculpa pelo engano. Esta é mesmo a última rua a ser filmada da torre. So I'm so sorry. This is the last street of torre to be filmed. Ok. Bye. Deus. Right. Direita. Atuado. É tudo. Adeus.